chegando agora, meu agora. Não fica repetindo o que eu falo. Tagarela. Meu nome é Vânia. E essas são as minhas duas princesas. Vai chegar outro. Vai chegar outra. Tá aqui a barriga. Outra princesa tá chegando aí. E essa é a Vanessa. Larissa. E essa daqui, gente. Não. Tá, o nome. O nome tá difícil da gente escolher. Não, vai. Por favor, Larissa, menos empolgação. Escreve nos comentários que nome você acha que fica bom. Ah, então tá difícil, porque somos quatro aqui, cada um quer opinar, cada um quer o seu nome. E tá difícil, viu? Mas nós, até lá, até o nascimento, a gente vai chegar a uma conclusão aí. Vamos ter o nome. Né? Ai, assim então, espero, pessoal, né? Vamos lá pro no vídeo de hoje. No vídeo de hoje, a gente vai mostrar as comprinhas e os recebidos dela. Roupinha. Sim, roupinha! Isso, e os presentinhos que a nossa bebê já recebeu, porque ó, estamos com muitas coisas aqui, então vamos logo mostrar pra vocês, porque senão o vídeo vai ficar enorme. Então vamos lá. Gente, a gente não sabe a loja, entendeu? Nossa, eu sei que eu postei no meu Instagram a loja que eu tava olhando em Chovais. Então acompanha tudo, tá gente? Porque lá sai coisa, tipo, ao vivo, entendeu? Então, isso, tudo que acontece aqui na vida dessa pessoa que vos fala, eu acabo colocando lá no meu... Em primeira mão. Isso, em primeira mão lá no Instagram. Gente, olha, a loja que eu tava olhando os enxovais me presenteou com essa mantinha. Até então a gente não sabia o sexo do bebê, então essa mantinha é neutra. E ela é antialérgica. Gostosa? Ai, ah, não, obrigado. Muito obrigada, eu duvido. Ai, e já falando de manta. E por falar em manta, temos essa enorme aqui também, gente. Que eu escolhi. Entramos numa loja e a Vanessa se identificou, olha, muito fofinha e olha ela aqui. Ela é enorme, cabe aqui todo mundo, ó. Temos aqui uma toalhinha de recém-nascido e essa toalhinha, pessoal, é dessas que tem aquele forrinho, deixa eu mostrar aqui pra vocês, olha, como se fosse uma fraldinha, porque a pele do bebê é bem sensível, né, gente? Então tem que ser algo assim, ó. Tem um capuzinho aqui, ó, pra quando sair do banho. E ela é muito boa, o material é muito bom. E eu não vou ficar falando os preços aqui, né? Porque senão o vídeo vai ficar enorme. Então vou cortar os preços. Esse aqui eu até mostrei lá no meu Instagram, no tema do chá revelação, que foi uma cliente minha. Pintou, ela pintou aqui. Ou ela pintou aqui, não. Aqui. Ela fez... Aqui. Então, a cliente fez exclusivamente pra nossa bebê. Só que ainda não sabíamos o sexo. Então, ela fez assim, colocou essa passa-fita aqui, azulzinho. Mas não tem problema, porque aqui a gente não tem isso, né? A gente usa de tudo. E eu amei, porque ela fez... Ela pintou a mão, a pintura. E maravilhoso, eu gostei muito. Então, você foi essa toalhinha aqui. Matilde, foi ela. Matilde! E também, olha aqui, o que que a nossa bebê ganhou da vovó. Ó, gente. Minha avó Jequinha. Vovó Judete, beijo, brigadão. Que é nossa. Uma água de colônia e... Gente, vocês sabem que Natura é tudo de bom e o cheiro é maravilhoso. Aquele cheirinho de neném, aquele cheirinho que logo logo a gente vai sentir aqui pela casa toda. Sapato ou roupa? Ai, traz logo o sapatinho! Minha mãe tá... Ai, gente, que empolgação! Então, eu tava doida querendo saber o sexo do neném. Porque, gente, eu tava doida pra sair comprando. Tava doida pro marido liberar o cartão de crédito e eu saí gastando horrores. Só que eu levei essa pessoa aqui comigo e essa pessoa é controlada. Não é descontrolada, eu, não é descontrolada igual a mãe. Mas, gente, então, criou uma coisa de 5 anos de idade. Gente... E aí, a Vanessa, nada, a Vanessa no freio de mão. Não, assim, pra trazer coisa brega. Só mas, gente. Não, tá falando que eu sou brega, gente. Né? Beleza. Mas, gente. Que esse é o tá guardado. Sim, o esse é um kit. Meia, luva e touca. É, isso, porque quando o neném nasce, geralmente a unha é grandinha e acaba que arranha o rosto, né? Então, é bom, no princípio, tá usando a luvinha de mão. E esse sapatinho é bem confortável e tem a touquinha também. E agora? Ai, que fofucho! Olha, gente! Olha o branquinho. Ai, coisa mais fofa, pessoal. Vamos pro próximo? Ai, esse aqui é de princesa. Ai, que lindo! Gente, pensa no sapato chique. Gente, um sapatinho dourado.
Tem um negocinho que deixa eu tirar. Olha, olha o detalhe. Lala tá encantada. Gente, eu falo, minha mãe. Mãe, quanto vai... Pensou que esse pezinho aqui, Lala, é muito lindo. Quando... Lindo demais. Quando vai esse... Isso aqui é uma fofura. Só Deus, entendeu? É tipo assim, muito fofo. Que é isso, mãe? Bunda rica. Porque eu sou chique, bem. Gente, que... Ai, meu Deus. Tô... A mãe aqui tá muito empolgada. Gente. Tinha que ter uma calcinha da Creuza, ó. É, vermelha. É, eu tenho. Eita, tá. Vamos abrir pelo menos uma aqui, ai, né? As duas são iguais. Na verdade, isso aqui é P e a outra é M. Ai, gente, olha que coisinha mais fofa. É, usa. Imagina aqui as perninhas gordinhas, assim, com dobrinha. Ó. Eu vou. Ó, muito linda. Assim, então, duas calcinhas. O que mais, vá? Aí eu fiquei assim, encantada com isso aqui, gente. Olha aqui. Saindade. Olha aqui. Pra sair da maternidade? É. É nesse tom rosê. E é tipo uma cor rosê um pouquinho mais forte e outro tom um pouquinho mais clarinho. Eu achei lindo, gente. Vamos, e é prático, ó. Porque tem os botãozinhos aqui pra não sufocar a criança, né? Tem que ter conforto. E o material é uma delícia. Olha, gente. Um coelhinho. Tem mais cor. E é tipo... Mas... E a cor é bem alegre, né, Vanessa? Ah, o pezinho, né, aquele pezinho de graça. Ah, é, o pezinho que vi, ó, dá pra usar um pouco mais, porque dá pra usar com sapatinho também, e né? Abre porque, na frente. E aí tem também o pezinho, se tiver frio, ó, vira não, aqui, fica tampadinho, ou então desvira aqui, dá pra usar mais tempo, ó. Ai, que bonitinho. Eu amo esse tipo de material. Também com o pezinho, também abre na frente. E super prático, né, gente, ó. Abre aqui. Eu vou mostrar, né? Porque senão o bebê fica chorando, esperneando, e eu sei lá, tentando enfiar a criança dentro do trem. Né? Então, roupa prática, ó. Agora ela vai mostrar um. Olha, gente. Oh, é de unicórnio. Que lindo, deixa eu mostrar mais de perto, Lala. E eu tô aqui. Olha, gente, essa estampa. Parece um pijaminha. Não parece. É um pijaminha. Que é esse de flor, que é igualzinho, só que é um pouco diferente. Estampa, né? Mas é igualzinho. Então, igual também. E com o botãozinho aberto na frente. Sabe quem é? A Sara. A Sara e a Cíntia, foi? Foi. É, são dois bores que... e são brancos, tá, gente? Super. Aí eu nem abri aqui, não, mas são branco básico e super usáveis, né? Porque branco combina com tudo. Eu amei, gente, o material é muito bom. Gente. E é tamanho de 3 a 6 meses. Então vai dar pra usar bastante. Olha! Olha, gente, olha pra isso! Pro dia a dia, pro calor, né? Que não tem manguinha, ó. Sem manguinha. Olha, gente, que coisa mais fofa. Uma calça. Oh, que fofura. Gente, eu não gostei. Que lindinho, tô aqui. Oh, gente, e o bom é que, ó. Eu não gostei. Aperta aqui embaixo, dá pra usar mais, né, gente? Eu não gostei essa aqui. Você não gostou? Não gostou. Não. Mentira. Não. Você não gostou. Olha, gente. Aqui. Que fofuxo. Isso aqui a gente usa muito, né, gente? Body é sempre bem-vindo e tem que comprar bastante, porque isso aqui é o que mais usa. Pra combinar. Oh. Ai, gente, olha. Essa calça aqui já é um pouco maior que a outra. Chiques. E tem esse aqui super basiquinho, nesse tom de cinza. E com estampa de elefantinho. Super fresquinho também. Vai lá. Ah. Mais uma calça. Mais outra calça branca, acabei de perceber. Esse aqui, gente, é um tonzinho. É tipo um laranjinha pastel. Isso. Um laranja pastel. É um tom pastel. Pêssego. E a Larissa fez um conjunto aqui. Um rosinho. Ó. E tem um... Não dá pra ver, mas esse aqui vai dar. É, é um strass, um trabalhado de pedras. É, princesa, né? Princesa. Então, dois iguais aqui também. Olha aqui. Ai, gente, esse shortinho. Mostrar as coxas, né, mamãe? É muito fofo. Olha isso. Olha. Nossa, olha aqui, gente. Mais outro bodyzinho. E esse tem um bordado, gente. Olha que bordado mais fofucho. Eu vou mostrar esse. Bem fofucho. Nossa. E eu não tô falando marca de produto, gente. Por quê? Até porque eu não tô ganhando pra isso, né, Vanessa? Ah, Vanessa. Não, não tô ganhando. Patrocinar, não tô falando nada. Se quiser patrocinar, manda, a gente divulga. Gente. Lindo, meu amor. Então, a Vanessa... Olha, esse aqui é muito fofo, entendeu?
É de cacto, um casaquinho de cacto. Olha isso. É muito fofo pra jogar por cima do body. Isso. E o bom que abre aqui, gente, ó. Super prático, ó. Ah. E aqui, uma calça amarela. Que eu nem sei se a gente já mostrou, mas tá aí. E agora, vamos pros meus xodós. Esse aqui a gente vai usar demais. Meu xodó, esse foi o que eu mais gostei. Que no caso foi o pra mim. Gente. Mas ok. Mais outro sapatinho. Olha, gente. Olha isso. São estampa. Tem um cachorro numa boia. Vocês estão entendendo? É muito fofo. E a amarelinha vivo é maravilhoso. Rosquinha. Esse aqui eu acho que foi sua tia, Vanessa. Não, aqui. Esse aqui foi eu que comprei. Esse aqui foi eu. É. Esse aqui foi minha tia. Ah, tá. Mas são... Esse aqui é o meu preferido. Muito fofo. Tadinho. Bom. Entendeu? Muito fofo. Mas nada se compara a este boy. Oi, ah, zero! Nosso timão! Oh, meu Deus! A Vanessa não resistiu. Porque aqui todo mundo é cruzeiro. Não tem como, gente. É tão fofo, mas tão fofo. Verdade. Consigo, não consigo. É. Assim consigo. Que ela nascer, que ela tiver aí umas pernocas pra colocar aqui, ó. Aí a gente vai postar a foto. Sair da maternidade é assim, minha filha. Não, sair da maternidade não. Tem calça assim, branca, porque é igual jogador, entendeu? Já pensou? Pessoinha, sair da maternidade já de cruzeiro? Vai rolar polêmica, não pode. Ô, gente. Tem que sair igual a princesa, Vanessa. Vanessa. De cruzeiro. Olha. Não. Olha. Olha esse outro, gente. Olha a estampa. Olha, gente. De cachorrinho. Olha aqui. A gente não sabe ainda. Será que vai nascer no calor ou no frio? Mãe, em fevereiro, calor. Oh, é calor. Mas recém-nascido sente frio, Vanessa. Não, gente, me tem bastante bodies assim. Não me diga então, que ele vai sentir frio. Gente, então, eu queria mostrar a vocês lacinho. Ah! Gente, o bom de ser mãe de menina é poder enfeitar. E cá pra nós, falou que é enfeitar é comigo mesmo. Se deixar eu enfeitar, vai sair igual árvore de Natal. Olha aqui. Porque eu sou exagerada. Nesse ponto eu sou. Eu sei bem isso. Olha aqui. Gente, veio numa embalagem muito fofa. Eu mostrei no Instagram. Deixa eu ver se vai focar aqui. O trabalho é do ateliê Laços por Laço. E eu mostrei no meu Instagram. E foi um presente de uma cliente minha aqui do salão. E são, gente, duas fofuras. Muito lindas. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olha pra isso, gente. Gente, eu não consigo. Olha que coisa mais linda, pessoal. E são duas, tá, gente? A outra é essa aqui, ó. Muito lindinha. Nossa princesa vai ficar mais princesa ainda. O que mais você quer mostrar? Larissa, pode mostrar agora. Larissa quer mostrar tudo, gente. Então, ah, gente, sem falar nas coisas do berço, entendeu? Na cortina, essas coisas. Não, isso aí eu vou mostrar pra vocês no próximo vídeo, porque nós estamos tão empolgadas, né? Vá, toca aqui. E estamos pesquisando na internet tudo. Estamos pesquisando luminária, decoração pro quarto, quadro, berço. Nicho. Ah, gente, não. Berço, guarda-roupa, haja! Haja grana, porque a gente tá pesquisando um monte de coisa, mas comprar mesmo, nós compramos um kit de berço e uma cortina, ó, daqui, ó, linda. Ativa aí o sininho das notificações, tá? Clica no sininho pra você não perder o próximo vídeo. E se ainda não for inscrito, se inscreva no canal, compartilhe e deixe seu like. Deixa um joinha aí pra nós. Fala. Ah. E aqui, gente, rola um pouquinho de tudo. E ultimamente tá rolando muita coisa de bebê, porque, né, mamãe aqui tá gravidinha. E essas princesas aqui vão ganhar uma irmãzinha. Ah, mas esse não vai. Quem vai ajudar a cuidar da neném? Quem vai trocar a caquinha? Fralda de xixi. Como é que é o negócio? Abaixa aí que não tá te vendo. Quem vai dar madeira? Quase matou a outra. Morreu meu passarinho. Mandou lembrança. Então, como vocês podem ver aqui, nós estamos só alegria, estamos muito, assim, radiantes, a casa tá só felicidade. Nosso Natal, nosso Ano Novo foi maravilhoso, foi em família, como sempre, e é isso. Eu espero que vocês tenham gostado aí do vídeo, de ver aí as coisas que nós já compramos e outras que nós ganhamos. E depois eu vou mostrando aos poucos pra vocês, de acordo com o que nós formos comprando.
É, aí a gente traz aqui pro canal e mostra pra vocês, tá bom? Então é isso. Um beijo. E até o próximo vídeo. E tchau. Oi, gente. Despede, Larissa. Acabou? Então. Beijo. Então, a Vanessa ali. Vai cair. Giovana. Despede. Não, é a Giovana. Raíssa. É isso. É mesmo. Vanessa, Larissa. Eu só sei que nós vamos ter que decidir isso logo. Porque a bebezinha não pode ficar sem nome, né, gente? Então, se alguém tiver aí alguma opção de nome aí, coloca, deixa nos comentários aí pra nós. Pra nos ajudar aqui a decidir, né? Porque tá difícil. Beijo, gente.